Olha, a Marina Romualdo agora vai trazer informações de um comércio que foi alvo de criminosos no Taverópolis. Nós temos as imagens do momento que os caras usaram um caminhão para invadir o estabelecimento e deixar o prejuízo aos proprietários. Marina, com as informações, muito bom dia para você. Estamos de volta, Bruno, e agora iremos conversar com o dono da loja onde ocorreu o furto nesta madrugada, que foi aqui na Vila Taveirópolis. Rodrigo, você pode contar pra gente como descobriu, como tudo ocorreu? Sim, bom dia. O sistema de monitoramento da loja, né, os alarmes pararam, tocou no meu celular, abri a câmera, já vi eles com a caminhonete dentro da loja. Vim pro local, cheguei aqui, fazia exatamente 2 minutos que eles tinham saído daqui. Um vizinho viu a ação deles e gritou com eles, foi onde eles correram. Mas agiram com muita tranquilidade, com muita calma, bem seguros do que estavam fazendo. E já é a terceira vez, né? Terceira situação. O que eles levaram? Qual é o valor do prejuízo? Então, eles levaram bastante shampoo, máscara capilar, levaram ceras de depilação, levaram sabonetes íntimos, enfim, do cosméticos eles fizeram um mix bem gordo mesmo para levar, era um prejuízo bom. Entre estrutural e mercadoria, eu acredito que em torno de 40 mil reais, acima de 40 mil, tranquilo. Isso mostra para a gente como a criminalidade está segura do que eles podem fazer, né? Eles estão seguros, estão confiantes, têm a certeza da impunidade deles, então eles acabam cada vez sendo mais audaciosos. E nós ficamos cada vez mais reféns do crime, cada vez mais inseguros. Isso é muito desmotivante, isso atrapalha muito a gente, até no sentido psicológico. Você acaba com os seus ânimos numa situação dessa. Mas a gente tem que erguer a cabeça, correr e lutar para reconquistar tudo de novo. O boletim de ocorrência já foi registrado e a polícia agora está investigando o caso, né? Sim, a polícia militar chegou com bastante rapidez aqui. Eles vieram nos atender super bem. A Polícia Civil também, o boletim de ocorrência foi registrado na madrugada mesmo. Os peritos vieram, já fizeram a perícia, tudo. Então, a parte da polícia está toda em andamento já. Obrigada, viu? Então, são essas informações desse furto e agora a gente aguarda o desenrolar desse caso. Volto com você, Bruno. Tá certo, viu? Muito obrigado, tá, Marina, pelas informações. Mas olha só como são audaciosos, né? Olha lá o estrago que deixaram, arrebentaram a porta com tudo. Os meninos estão falando que veículo que é, uma C10 a gás ainda? Olha, antiga, a C10 é o modelo antigo, né? É o modelo antigo. E aí eles entraram de ré, estouraram toda a porta e você vê, olha como é que os caras agem rápido. Eles começam ali a jogar os produtos tudo pra dentro. Eu falei, não, vai jogando aí, bora, vamos levar o negócio, né? É, pena que esse bora deles aí não é um bora bom, né? Um bora ruim. É, esse aí não é bora, não. É bando de vagabundo mesmo, né? Ah, não tem jeito. Olha lá, ó. E aí o prejuízo no dia seguinte, né? Para os proprietários que estão ali pagando seus impostos, trabalhando, ganha pão, fazem um estrago. Meu Deus do céu, o que que acontece? Vai ter que colocar agora aquelas barras de concreto na frente do comércio? É isso mesmo? É isso que nós vamos ter que fazer? Porque não dá para entender. Porta de ferro? Hã? Vou ter que começar a fazer igual lá no Paraguai, né? Botar uns segurança, com, né? Hã? Com a 12 na frente. Aí eu vi que eu queria ver se ia acontecer assalto como acontece. Furto como acontece. Vai no, na fronteira nossa do Brasil com o Paraguai e vê lá. Se, eu nunca ouvi. Você ouviu falar, ô Merci? Já ouviu falar, Manu? Não? Já ouviu falar? Não, né? Olha, várias vezes que eu fui turistar no Paraguai, em Pedro Juan Cabaleiro, e você não vê, rapaz, assalto no comércio, né? Por que será? Será que é porque lá não tem bandido? Não, muito pelo contrário, tem também. Mas vai ver o segurança na porta com a 12. Tenta pegar alguma coisa sem pagar pra você ver. Lá ninguém tenta, né? Eu falo, gente, enquanto a gente ficar passando, ó, enquanto ficar passando a mão na cabeça desse povo, não adianta, não adianta. É, a informação que eu recebo é que um dos 3 criminosos, conhecidos como Gangue da Marcha Ré, adora dar uma marcha ré os 3, né? É, uma beleza.
a informação que um dos três aí que arrombou, né, ele já foi preso pela Força Tática da 10ª Companhia da Polícia Militar. Ele foi identificado como Vanderlei Lopes Martinez Júnior, vulgo Chupeta, e confessou a participação na empreitada criminosa. Além disso, declarou que teve como comparsas Albeneir Mareco Salomão, vulgo Benê, e outro homem conhecido como Silêncio. Espero que ele possa contribuir, ajudar a identificar e que fique atrás das grades. Sabe por quê? Porque senão, justiça, eles vão voltar a cometer furto de novo.